Mas hoje? Quem não? Quem não fala não ganha, velho. Não, hoje, hoje a expectativa é que seja melhor do que semana passada. Que isso, tirou hora, pô. Tá maluco. Vai, tá assim, vai começar, brincadeira. Você é pai de novo! Mete vontade, porra! Chega agora! Bota vontade, voltando! Aí, porra, se o cara pegar aqui, bate nele! Bate nele, porra! Bate nele, porra! Caralho! Não é o Messi, não, mano! Mas ali não tinha que sair! Vai perder! Ah! Morre, cara! Bota assistência ali, calma, não. Anotou o meu aí, caralho! Essa porra! E agora? Vamos nessa, caralho. Vamos levar a porra toda. Oferecimento Mustela Putorius Furo. O furo. Três.
Rosa tem 3 e branco tem 0. Bora, bora, filho, chuta pro gol, filho. Vai embora, vai embora, Branco. Espera, tio, o Rio já tá na final. 6 jogos, 6 vitórias, 6 gols. Vai pros pênaltis agora. Juiz, o que, que vai acontecer agora? 5, 3, é 2, é o quê? O que, que vai acontecer agora? Pênalti, Juiz? Pênalti? E aí, o que que houve? O que tu espera? Mas o que que tu espera agora, por favor? Eu vou fazer. Vai fazer? Vai fazer. E tu? Vai perder. Esse aqui vai perder, rapaziada. Ele vai perder. Tá nervoso. Tá nervoso. Tá nervoso. Vem cá, é um pra cada lado. Só mais você. Você é craque. Você é craque. Eu já tô na final, mas você é craque. Vai começar agora, rapaziada. Meu time já tá na final. Aqui vai ser o time do Xande. Só vai ter dois? É eu. Vai ter? Time do Xande com o time do Rogerinho. Eita porra! É, deve gol, vai ter. Primeiro. Você aceitou. Tem que ser justo, tem que ser justo. Bora, cara. Opa. Você começa então. Bora, Claudinho. Pipoca não, porra. Vamos, Claudinho na bola. Primeiro chute, Claudinho. Fica nervoso, não. Ele vai perder, rapaziada. Eu falei no vídeo que ele vai perder. Tá com muita marra. Tá com muita marra. Vai perder. Zecão, é tu, caralho. Claudinho faz o primeiro. Claudinho faz o primeiro. Que marra. Caralho, essa porra aqui é do marra. Xande. Ih, caralho. Xande, não pipoca. Não pipoca, Xande. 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 Não pipoca, Xande.
1x1. Tá 1x1? O jogo tá bom. O jogo tá bom. 1x1. É, caralho, é agora, hein? É agora, fica nervoso não. Fica nervoso. Foco, hein, cara? Ih, esse aí pipocou, hein? Vai pipocar, hein? Ele vai pipocar, hein, goleiro? Ele vai pipocar, hein? Ele vai pipocar, hein? Ele vai pipocar, hein? Ele vai pipocar, hein? Cagou! Calma, goleiro, tu tá indo bem, calma, tá indo bem, chegou. Aí, ó. Aí fica quieto. Eita. Ei, Claudinho. Perdeu já. E aí, jogador? Espera aí. Fica nervoso não. Fica nervoso. Vai perder. Fica nervoso não. Já perdeu. No meio. Vamos, Jota. O bagulho tá nervoso, tá de verdade. Rogerinho, não corre não. Quem é que vai ter agora, cara? Ele tá nervoso. Caralho! Chama ele! Perdeu! Ei, Claudinho! Perdeu, tá nervoso! Vai pro Rogerinho! Vai bater, pai? E lá? Eita! Olha o meu dentista aí, rapaziada. Será que ele perde? Eita! Fica nervoso não. Se perder, já é. Toda no meio! Cadê o... Tá tudo empatado, rapaziada. Ele tá de verdade. Vai bater. Esse aí tá aí. Vai perder, hein? Corre, cara! É isso! Acabou! Tremeu. Informação privilegiada. Ele falou que ia chutar pra fora. Porra! Acabou, porra! Ih!